meu nome é Ângela, também conhecida por Cruella de Enfer, e sou ilustradora e artista urbana. Fazer uma escultura para mim é um formato diferente do que eu estou habituada, e usar o lixo, sendo um tema atual de consciencialização do que está a passar, também é bom a nível de mensagem e de conceito. E a minha peça está refletida dessa forma, em que há um mar completamente plástico, onde há alguns corais e as gaivotas sobrevoam. Portanto, é mais um alerta do que pode acontecer no futuro. Eu vi no plástico imenso potencial e estou sempre à procura de novos suportes. Portanto, vou usar plásticos, vou usar madeiras, vou reutilizar cada vez mais. O objetivo para o planeta e para todos nós é não consumirmos inconscientemente e voltar a usar as mesmas coisas e dar nova vida às coisas velhas.